Olá, eu sou Paulo Persil, cabeleireiro, estou aqui mais uma vez na TV Caras para falar para vocês dos cabelos que são a sensação do momento. Estamos inspirados na Semana de Moda de Nova York. Quentinho, quentinho. Assimétrico, descontraído. Vamos lá? Bate o secador no cabelo de uma forma bastante descontraída, levanta a raiz e aí você vai ter esse cabelo mais volumoso. É importante que ele tenha um certo volume, porque senão ele ficaria muito emplastado. Essa divisão hoje, ela não é mais tão na lateral correto como nós fazíamos antes, que era a base da sobrancelha. É um pouquinho mais, ó. Desfiei um pouquinho a parte de trás da mecha. Esse desfiado serve para criar estrutura, para o grampo não voltar. Vamos com a pontinha dos dedos e apenas um toque de spray, ó. Atenção para esse momento, que é o mais importante. Você tem que puxar essa mecha para trás, meio torcido, e prender. Olha que facinho, facinho. Vamos pegar mais uma mecha para ter certeza que esse cabelo vai ficar de lateral. E muito importante, pentear com as mãos. Se você passa o pente no cabelo, ele fica muito arrumadinho. Você vai perder esse ar despojado, essa cara de batido no vento. Dica do spray é spray forte e seco. Nunca use spray de brilho, porque engordura o cabelo nestes casos. E nunca use um spray forte que deixa o cabelo muito molhado. É sempre forte, seco. Aí nós temos esse assimétrico descontraído que acabou de virar sucesso na Semana de Moda de Nova York.